Carioca 3. Bom, agora que já tá todo mundo alongado com nossa professora, tá na hora do aquecimento. Mas antes, Heloísa, eu quero descobrir aqui na Arena Carioca 3 qual é a unidade mais animada aí, galera! Mais alto! Tira o pé do chão, galera! Vai, vai! Volte, Heloísa, vai! Igualzinho a nossa professora, vai! É Sasuke Rio na área! Voltou! Agora é assim, pode soltar a voz, DJ Clay! Assim, ó! Essa é pra cantar e coreografar, hein? É assim agora, ó! Os mais animados.